Então, agora com a tinta já mais clara, eu vou passar em alguns lugares, de preferência nesses cantos, nessas bordas, né, para que dê luz à parede. Quando o ambiente estiver então iluminado, vai refletir essa luz, deixando com que o ambiente fique mais leve. Sempre tomando cuidado para não cobrir toda a parede. Deixa um pouco vazado para que dê o charme da pátina. Então, se preferir, pode lixar um pouco para abrir os efeitos. Não é necessário lixar muito, tá?